Alahaz, você está avançando? Estou na sala do gerador. Lafayette e eu decidimos dividir a busca. Oui, oui. Mas não encontrei resistência ainda. Tive a impressão de que te venceria aqui. Lembre-se, a juventude sempre prevalece. Mademoiselle, está perto do local dele. Minha rota está bloqueada. Pode levar um tempo para chegar até ele. Alvo confirmado em meu lado. Matei a maioria deles. O último fugiu. Preciso da sua arma de arco. Vou para as ruas e continuar a persegui-lo. Vocês dois estão por ali, interceptem-o. Entendido. Thank you.
Estão todos bem? Sim. Percival, neutralizamos a ameaça do nosso lado. Bom, eu consegui capturar um dos mestiços. Encontro vocês na rua principal. Entendido. Vamos. O que devemos fazer com ele? Westminster, para as catacumbas. Cuidamos dele depois. Ah, Sir Percival. Imaginei que a Ordem dos Cavaleiros Reais estivesse neste alvoroço. Temos razão para suspeitar de uma incursão rebelde, comissário. Uma conjectura elementar? Neste caso, talvez isso possa interessar... Whitechapel. Puramente circunstancial, é claro. Chamo isso de evidência. Bem, evidência circunstancial pode ser um animal astuto, caro Sir Percival. Pensa que aponta para uma coisa, mas mude o seu ponto de vista e perceba que aponta igualmente de maneira inflexível para algo diferente. Por favor, sacie-me com suas reflexões, comissário. Bem, primeira rebelião, agora este Jack. E os assassinatos do Estripador. Estranho, não acha pensar que Whitechapel se tornou o epicentro de nossos recentes enigmas? Devemos examinar já cada pista, entende? Nos encontramos em conselho em 2 dias. Se você nos der a honra de nos apresentar suas descobertas... Pode me esperar em Westminster. Por aqui, senhor. Com licença. Onde você esteve? Maldito tráfico de Londres. General, e os que escaparam através do Hyde Park? Devemos persegui-los? Não. Notre devoir de les poursuivre, monsieur. Marque. Não necessitamos pas de inglês sur le nouveau continent. Votre mérite sera recebido no momento plus oportuno. Serei regido por seu conselho. Tenho certeza que você irá entender que isto é assunto da polícia. Claro. Algo está errado. O submundo de Whitechapel é conhecido por abrigar a rebelião. Precisamente o que me preocupa. E por que tantos mestiços seriam encontrados em Bedlam? Algumas coisas temos que descobrir por nós mesmos. Ouviu, comissário Doyle. É uma investigação policial agora. Cavaleiros não entregam sua autoridade a burocratas. Percival está correto. Esse assunto deve ser levado para o conselho. Séculos se passaram. Mas nossa ordem permaneceu firme em sua missão de... preservar o equilíbrio entre homem e mestiço. Tal foi a missão de nosso fundador, Rei Arthur. Que seu nome resplandeça para sempre. Verdade? O Lorde Chanceler lutou ao lado de Arthur? Essa é a lenda. Hoje, esse equilíbrio está perigosamente ameaçado por um novo contágio. A rebelião. Enquanto sua campanha de anarquia e terror for permitida, a infestação licantropa que infecta nossa cidade irá se tornar mais intolerável. Bem, o Lorde Chanceler irá assim concordar com a urgência de uma missão em Whitechapel. Whitechapel é assunto para as autoridades civis. Quando o nobre Arthur buscou disputar o tributo com o imperador romano Lúcio, ele não se preocupou com coisas de mera jurisdição. Não venha com citações históricas para cima de mim, Sr. Percival. Eu vi mais da história do que você irá saber. Eu lembro aos cavaleiros que essa ameaça não vem de fora, mas de dentro. Devemos continuar vigilantes e unidos. Ou nossas fileiras serão envenenadas por quem busca a destruição do que consideramos sagrado. Ninguém está imune à influência rebelde. Sem dúvida, o Lorde Chanceler não busca questionar a lealdade de Sir Percival. Esta ordem há muito tem estimado os conselhos de Sir Percival. Mas a perturbação atual pede cuidado. E esforço combinado, não ação precipitada. Sir Percival tem razão, Lorde Chanceler. A situação em Whitechapel precisa ser resolvida. Lord Darwin fala com a bênção dos colegas? A
Hastings e Danglars. Sim, Lord Chancellor. Talvez a questão deva ser levada ao Conselho. Muito bem. O que diz a Ordem dos Cavaleiros Reais de Sua Majestade sobre Whitechapel? Sim ou não? Sim ou não? O não venceu. Conselho dispensado. Nossa ordem é cada vez mais prudente, Grayson. Estamos definhando com a falta de ação. Deixa, Sebastian. Para o inferno com cuidado. O Sir Percival está muito agitado. Deveria saber que é melhor não enfurecê-lo quando está determinado alguma coisa. O que você acha disto? Percival parece determinado a continuar a sua investigação. Você ouviu o Lorde Chanceler? O Conselho não aprovará. O nosso irmão cavaleiro está com o hábito de ir contra as ordens recentemente. Temo que muitos estejam cansados da insubordinação do irmão Percival. O que faremos, então? Alahad irá lidar com esse assunto na hora certa. Eu tenho um negócio mais urgente para resolver. Como desejar. Quantos estão indo para a América? Lord Barrett, Lord Darwin e eu. Ouvi muitas coisas boas sobre Agamemnon, Lord Hastings. É o melhor que a Companhia das Índias Unidas já construiu. Posso prometer uma jornada agradável e rápida através do Atlântico. Podemos esperar pela sua presença na partida, Sir Lucan. Será uma honra dar as minhas despedidas na sua primeira viagem, meus lordes. Sir Lucan, uma palavra, por favor. Se me permitirem, meus lordes. Claro, Sir Percival. Alastair, você sabe tão bem quanto eu que o Whitechapel é a chave para os distúrbios, para tudo. A minha opinião é irrelevante. O Conselho já falou. Poucos ousaram contrariar os desejos expressos de seu pai. Preciso lembrar que todos servimos ao desejo do Lorde Chanceler. Você é cavaleiro comandante. Faça ouvir a razão. Vocês acham que uma incursão em uma fortaleza rebelde é razoável? Eu considero isso um risco aceitável. Pela qual estariam dispostos a aceitar total responsabilidade caso surjam circunstâncias imprevistas? Que o que venha a acontecer caia sobre minha cabeça apenas. Whitechapel continua fora dos limites. Quero dizer... oficialmente. Tem meus agradecimentos, Sr. Lucan. Não preciso dos seus agradecimentos. Quero resultados. Como o comandante desejar. Então? Estamos indo. Sensacional. Quando é que vamos? Não está falando de Whitechapel? Mas o meu seu pai... irmão achou melhor permitir-nos o reconhecimento. Coletem os materiais necessários. Isabeau, por favor. Conte-me, monsieur, sobre o Lord Chanceler. O que foi, Marquês? O Sir Lucan e a Lady Grainne foram adotados por ele? Ele, sim. Por que ele os traria para este confronto? Quem sabe ele quisesse reaver um pouco da humanidade que perdera. Na hora de entrar para a Ordem, a escolha era deles. Mesmo assim... eu não desejo isso para os meus filhos. Marquês, devemos nos apressar. Oui, General. Avec plaisir. Monsieur. Ora, Mallory sempre foi um agente meio rebelde. Nunca conheci homem melhor. Mesmo assim, acredito que você esperará bom senso, por assim dizer. Sebastian e eu somos parceiros há tempos. Confiei a minha vida a ele. Até que um pouco de comedimento não seria ruim. Cuide da minha irmã. Sim? Ninguém consegue manter Isabeau longe do perigo quando ela se decide. Ah, deveras. O que o irmão pode fazer? Boa sorte e vá com Deus. O que quer dizer? Sempre ao seu serviço, Sir Galahad. Por este lado, por favor. Ah, Tesla. Quem o queria?
Quais novidades tem para mostrar? Algumas coisinhas intrigantes, se posso dizer isso. Mais alguma notícia sobre a confusão na Praça Grosvenor? A polícia está investigando. Investigando. Licantropos na porta da Companhia das Índias Unidas, o que dizer sobre isso? Mayfair não é o que costumava ser. Permita-se supervisionar alguns dos meus experimentos. Enquanto isso, dê uma olhada por aí. Brinque com o que quiser. Mas seja cuidadoso. Nicola, como está seu amigo Edson? Não, mas eu... Não estamos nos falando. O homem é um idiota. Bastante antigo. Mal posso acreditar que usamos esses comunicadores. Não faz sentido para mim. Nicola, seu safado. Sir Galahad. Sir Galahad. Sir Galahad. Por favor, por aqui. Aqui está algo que você pode achar interessante. Este dispositivo permite transformar a corrente direta ineficiente de Edson em minha superior corrente alternada. Bem útil para sobrecarregar e incapacitar alguns sistemas elétricos. Nada mais complicado que um retificador de tubo a vácuo adaptado com alguns clipes de bronze para melhorar o design. Ah, e uma maleta de couro fino. Dentro de cada tubo há uma pequena quantidade de mercúrio. Quando o mercúrio em cada tubo estiver perfeitamente alinhado, o dispositivo é ativado. Por favor, teste. Você nunca para de me impressionar, Nicola. Eu apreciaria sua opinião sobre meu último capricho. E...
Carabina de atirador Essex M84. Impressionante. Você sempre teve um bom olho para artesanatos. Eu equipei este aqui com mira telescópica. É ideal para atirar a longa distância. Eu ficaria honrado se você testasse sua eficácia. Com prazer. Belo balanceamento. Pode ser necessário abafar um pouco também. Cuidarei disso imediatamente. Então, desejaria conhecer algum dos meus outros filhos? A oferta é tentadora, mas devo retornar aos demais. Mas é claro. Ah, o monóculo que o General Lafayette solicitou está bem ali, sobre a mesa. Garantirei que ele receba isso. Nós vasculhamos o distrito em pares. Zabu, você e Lafayette pegam o High Street na saída sul. Galahad e eu avançaremos do norte. Por que não dar o francês ao Galahad? A Mademoiselle duvida das minhas intenções. Eu prometo ser o tempo todo a representação do cavalheirismo. Eu preferia alguém um pouco mais experiente cuidando de mim. Pensei que não precisasse ser cuidada. Muito bem. Você irá com Galahad. Talvez algum dia a Mademoiselle me permitirá demonstrar a minha habilidade. Algum dia. Lembre-se, estamos entrando em território rebelde. Os insurgentes vão se ressentir com a nossa incursão em Whitechapel. Dada a nossa pequena descoberta em Mayfair, o Hospital de Londres deve ser nosso alvo. Estranho pensar que licantropos encontrariam um santuário aqui, não é, monsieur? Você realmente acredita que os rebeldes estão colaborando com os mestiços? O Lord Chanceler está convencido disso. Eu tenho minhas dúvidas. Você não confia em ninguém, mon general? Nunca aceite. Sempre questione. É uma citação que me serviu ao longo dos séculos. Fiquem alertas, todos vocês. Devemos esperar confusão aqui. Ah, quel joie! Um covil de ladrões, colaboradores e devassos. Conheci esse lugar em uma época diferente. Ali ficava uma capela solitária, oferecendo um santuário aos viajantes. Isso foi antes mesmo de meu tempo. Os muros da cidade ainda tinham que ser erguidos. Você consegue sentir o cheiro de Whitechapel bem antes de... Nada é o que costumava ser, Sebastian. Verdade. Especialmente a Ordem. Nos encontraremos no hospital. Fiquem atentos. Entendido. Por aqui, monsieur. As cinzas ainda estão mornas. É isso aí, cara.
Vamos, façam cuspir as tripas. Quer mais? Ele está sangrando como um porco degolado. Não parece bom. Não vai levantar. Fique no chão, imbecil. Do seu sangue. E como é que a nossa amada rainha mostra sua consideração por nós, os pobres mortais? Ela envia os seus preciosos cavaleiros para assolarem as nossas ruas e violarem os nossos lares em nome da lei e da ordem. Onde está a lei, eu lhes pergunto? Eu direi onde. Morta e enterrada. E onde não há lei, as pessoas devem se erguer. Devem se erguer e lutar para reclamarem os seus direitos. Fomos vistos. Dizem que as coisas nunca foram melhores. Dizem que a Inglaterra está progredindo. O que este progresso lhes deu? Favelas horrendas, a uns não mais do que um cantinho miserável. Duras horas em fábricas para receber uma miséria e ouvir dos seus mestres que devem ser gratos por um chele por semana. Não, crianças trabalham até o limite no inferno das minas de carvão. Ela está morta por culpa sua! Não quis sujar suas mãos aristocratas. Está bem. Não precisa ter medo. Como eu iria saber que ele era um estripador? Era só mais um cara. Ele matou mais uma ontem à noite. Eu não sabia. Deixe em paz, Missy. Eu não sabia. Ela está em choque. Não se preocupe. Está seguro. Deveríamos ir por esta porta. Nada de armas dentro do estabelecimento. Querem ficar? Deixe as armas aqui. Bien sûr, mon ami. Estávamos apenas procurando pelo armário dos casacos. Passe para cá. E divirtam-se, doutores. Acalme-se, monsieur. Um reconhecimento rápido do local parece urgente. Comigo lá em cima, meu bem. Outra hora. Posso lhe mostrar coisas que você nunca viu. Eu não duvido. Mas que ousado, não acha? Que diabos. Que você sujeito idiota. É francês, não é? É tão óbvio. Diga-me a verdade. É o meu nariz, não é? Meu Deus, é tão bonito. Sabe?
Sabe o que dizem sobre narizes grandes? É sobre os... Marquês, não é hora pra brincadeira. Precisamos encontrar uma saída rápido. Eu tenho o que precisamos, monsieur. Se alguma das senhoritas botar a mão no meu bolso... Passa para cá. É o suficiente, monsieur? Mais do que suficiente, eu diria. Para cima, então. Por favor. Já está pronta, querido? Não vai esquecer disso, eu prometo. Entre aqui. Ei! Ei! O que está tramando? Está na sala errada. Para onde foi aquele sapo? Ele está ali. Com um amigo dele. Ei! Saia daí! Olá. Por aqui. Écoutez, m'excuse, madame. Alô, monsieur. O que fazemos agora? Armas, vamos! Lafayette. Parece que cutucamos o ninho. Fique vigiando, Marquês. Preciso encontrar um caminho por aqui. Um longo para cavaleiros. Para cavaleiros? Tem certeza que não tem outro jeito? Sabe? Dois breves para cavaleiros. Livre. Talvez os telhados não sejam o melhor caminho. Você pode estar certo. Precisamos encontrar outro caminho para o hospital.
Encontrei uma saída. Facile, hein? Ressinto que não somos bem-vindos aqui. Fiquem de olhos abertos. Não queremos criar mais comoção. Veja, Messias. Deus não salvou esta rainha. Mexa-se. Lafayette, mantenha a cabeça baixa. Precisamos eliminar o franco-atirador. Absurdo, monsieur. Alvo! Vamos adiante. Vamos avançar. Senhor. Caramba. Rebelde eliminado. Temos que continuar andando. Eles bloquearam o caminho pelo prédio. Entendido, Marquês. Rebelde caído. Mantenha-nos abaixados enquanto eu avanço. Sim, senhor.
Anciã, esse fogo está indo no deserto. Mais rebeldes, no pátio. Papai de massa! Anciã, eu lutarei com eles no chão. Entendido, Marquês. Granada solta! Entendido, Marquês. Nada!
Rebelde caído! Recarregando! Precisamos seguir avançando e sair das ruas. Um pouco de ajuda com o vagão, monsieur? Pouco de... Percival! Percival, está me ouvindo? Poupe fôlego, monsieur. Os prédios bloqueiam o sinal. Maldito seja o progresso. Alcance-me o seu monóculo. Posso ver nosso alvo. O Hospital Real fica 2 milhas daqui. Vê os camaradas? Ainda não. Lá. Devem ser eles. Vamos nos juntar à festa? Vamos convidar uns amigos, sim? Comando aéreo, aqui é Galahad. Necessito resposta de alguém que esteja próximo de Whitechapel. Comando aéreo, aqui é Galahad. Pense, na escuta. Estamos sem permissão aqui. O Lorde Chanceler ficará desgostoso. Lafayette não gosta de corte marcial. Nos preocuparemos mais tarde. Sir
Galahad, aqui é Sentinela 5. Estamos a 3 léguas a nordeste de Whitechapel. Informe diretivas. Sentinela 5, aqui é Galahad. Precisamos de assistência aérea. Responda, senhor Galahad. Estamos enviando sinais azuis e vermelhos em intervalos de 1 segundo. Solicitamos confirmação visual para mudanças de trajeto. Galahad, aqui é Sentinela 5. Temos confirmação visual da sua posição. Mudança de trajetória para 224 graus. Assumindo formação de defesa sobre Whitechapel em 8 minutos. Entendido, Sentinela 5. Aguardem ordens no local. Vamos. O cheiro da peste. As suas favelas parisienses cheiram melhor, acho eu. Merde fede a merde, monsieur. Não importa onde. Lafayette! Não se preocupe, monsieur. Estou bem.